tô fazendo vlog. Todo o país ali, né, que tá envolvido na guerra, roubando ali, né, todos os países do mundo. É último. E a Alemanha, pra que a Alemanha nunca mais esquecesse, né, o que a Alemanha vai sofrer. E aí, gente, dentro do universo tratado de Versalhes, vamos falar. Vamos falar. É que nós vamos ter a cláusula econômica. Uhum. Chegando um pouquinho atrasada na hora do treino, mas eu me arrumei um pouco em cima da hora e também consegui gravar direito pra vocês. Mas chegando. Bom, gente, acabei de chegar em casa. Eu vou dar um resuminho de como foi meu dia, né? De manhã foi bem tranquilo, a aula e tudo mais. Aí eu cheguei, eu almocei, né? Igual como vocês viram. E 3 horinhas eu fui pro vôlei, né? Eu fui treinar, acabei de voltar. Vou tomar um banho e agora à noite eu acho que eu talvez vá estudar e ler um pouco. Amanhã, né, eu já tenho um compromisso que eu vou sair com os meus amigos. E é isso, gente. Vlogzinho de hoje, jogando vôlei, depois de eu ter chegado em casa, depois do treino. Dá aí, Ana. Ai! Bom, gente, eu vou arrumar meu cabelo e vou deitar. Quando eu cheguei, eu acabei saindo de novo, porque me chamaram pra jogar vôlei aqui no prédio. E aí eu fui e fiquei lá até umas 10 horas. E aí eu tomei outro banho, mas enfim, é isso. Amanhã eu vou sair e esse é o pijama.지금은 더 하는 게 낫지 않을까? 왜냐면은 생각이 들어가지고 왜냐면은 그 제가 두 개 다를 하면
Agora eu tô passeando com a Dina, mas daqui a pouco eu vou almoçar. Eu vou começar a me arrumar pra mais tarde. E vou mostrando tudo pra vocês. Tudo lá, então foi uma doideira esses últimos 2 dias. As minhas semanas estão bem corridas no geral, mas acho que foi bem divertido. Encontrei meus amigos, fiquei sem voz, dancei horrores, mas valeu a pena e eu fico muito feliz de poder dividir isso tudo com vocês. Espero que vocês tenham gostado, acompanhe os próximos vlogs e agora eu vou dormir porque eu tô morta.